Tem os carinhas aqui, aqui, ó. Aqui. Vai. Sai. Pegou? Peguei. Ih, um maluco aí. Ah, não, deixa quieto. Ah, ele vi. Vai pra cima. Ele prendeu. Vai, sai. Ai. Ah, vou morrer, vou matar. Ih, não morri, como assim, matou. Velho? Eu matei. E não morri. Caralho, velho, eu tinha jogado uma C4 no nosso pé, velho. Como que eu não morri, mano? Upside down jet swap. Upside down jet swap. You ready? Ready. Winning. Turn back around the day. Só uma troca de jato. Vai. Tô com o E apertado. Caralho, foi mal, velho. Eu coloquei um bacon ali. Né? Caralho, isso aqui eu já tô atacando. O jato foi, ó, o jato tá lá, ó. Não deu pra entrar. Quinta do inferno. Sai. Me matou. Matou? Ah, não, é porque deu hold. Agora vai. Ui, foi! Boa! Tá vivo aí também? Tô morto, morri, eu vim capotando no chão. Ai, cara, eu peguei, boa! Tem um sniper aqui. Toma um presentinho, meu amigo. Toma esse presente. Passa até aqui por dentro logo. Ih, tem sniper aqui em cima. Aqui. Aí, vai. Aonde? Aí, olha aí, ó. Joga C430, vendo? Vai embora. Calma aí, filhão. Tem mais um maluco. Olha aqui, ó, na frente aqui, ó. Calma. Tem aqui. Cadê? Eu tinha visto no mapa. Eu vi, eu tenho certeza. Ah, ele ali. Ali deitado no tanque. Vamos pegar esse aqui primeiro. Vai, deixa quieto. Vamos pegar esse aqui primeiro. Vai. Eu matei. Ai, cara, eu cadê? Aí, tô vendo. Ali. Vai. Explode! Pegou. Agora onde? Cadê? Vamos. Calma. Tá vendo eles? C4 nele aqui. Calma. Ó. Calma. Aí, pegou, te viu. Eu morri, velho. Você morreu? Morri. O C4 tá muito potente, cara. Matei ele. Esperei ele vir na minha direção.